Olá, Tiago Rocha, biólogo e cientista, que bom que você está em mais um dos nossos vídeos. O tema de hoje é bem polêmico e tem muito a ver com a internet, porque tem muita informação na internet, ora uma coisa faz bem, outra coisa faz mal, e o meu trabalho é esse. Eu tenho até vergonha do vídeo que eu vou fazer agora, porque eu vou apresentar o pensamento de dois profissionais que são médicos muito famosos. Um é o Dr. Lair Ribeiro, eu sigo ele, para mim é indiscutível o conhecimento dele, é incrível. E o outro é o Dr. Fernando, que também sigo ele, aprendo muito com ele, porém os dois têm pensamentos diferentes em relação à água com limão. Eu tenho ensinado água com limão há muito tempo, o Lair Ribeiro ensinado água com limão há muito tempo, e o Dr. Fernando diz que faz muito mal pelo fato do limão ser muito ácido. E eu já vou explicar melhor esse ponto aqui. O Dr. Lair Ribeiro foi se defender e gravou uma matéria, um vídeo, para se defender do Dr. Fernando, porque o Dr. Fernando provou, mostrou que os pacientes deles estão sofrendo com problema gástrico, e que o limão é muito ácido, deu uma explicação científica ótima, fantástica, até porque ele tem um conhecimento bem amplo na questão digestiva, e não aconselhou-os a fazer o uso da água com limão, do limão de forma alguma, em jejum. E o Dr. Ribeiro se defendeu e fez até um cálculo matemático mostrando que o Dr. Fernando estava errado nesse ponto. E muito interessante isso aqui. O cálculo que ele fez, ele disse o seguinte, o Lair Ribeiro, não falou do Dr. Fernando, falou do colega, né, mas com certeza é sobre esse assunto. Ele falou que o cálculo foi feito certo, né, do pH do limão, mas não foi medido o pH do limão com água. E aí fez um cálculo matemático ali e mostrou que o limão com água é suave. É suave, pode ser ingerido, ele é muito suave. O que é que eu fiz aqui? Eu fiz um teste químico para mostrar se água com limão é ácida ou não. O limão é ácido, a gente já provou, 2 de pH uma média, o estômago uma média de 2 de pH também, então é muito ácido. Aí o Dr. Ribeiro falou que a água com limão não é ácida. Provou por um cálculo matemático. Eu vou provar pela química se é ácido ou não. Presta atenção nesse vídeo aqui e eu já volto para explicar um pouquinho melhor. Eu tenho aqui um dosador de pH azul de bromotimol, é o melhor dosador do mundo, né? O 4 de pH, tá vendo? Amarelinho lá, ó, 4 de pH, é a mesma cor ali. Esse aqui é um refrigerante de limão, olha lá, vermelho. Ó, e essa aqui é uma água alcalina, a média de 7, não é a melhor água do planeta, mas já tá boa, tá? A melhor mesmo é aquela 10 ali, aí tem que ter um filtro especial para poder chegar ali, né? É difícil, tá? Chegar ali. Vamos lá. Ó. Aí eu vou explicar. O Dr. Ribeiro falou que a água com limão não é ácida. E o outro falou que é ácido água com limão. Então tá aí, ó. O limão é ácido. Viu ali que ele é ácido? A água com limão é ácida também, igualzinho, igualzinho. Botei um copo de refrigerante de limão mais ácido que o limão, porque deu vermelhinho. É mais ácido dentro daquele dosador que eu mostrei ali. E a água ali, 7 de pH, uma média. Aquilo ali é alcalino. Tinha que ficar aquela cor, água com limão, para poder ser firme o que o Dr. Ribeiro falou. A colocação do Dr. Fernando é que o limão é ácido e a água com limão também. Tá certo. O Dr. Fernando falou que é impossível a comida deixar o sangue alcalino, tá errado. O sangue é formado por comida. E o que determina o sangue estar ácido ou alcalino é a comida. Isso aí, Dr. Fernando, me desculpa, tá? O senhor me perdoa. Agora, se você pegar um paciente com sangue ácido, existem doenças relacionadas ao sangue ácido, e tentar do dia para a noite alcalinizar com um copo de limão, não vai acontecer. Aí ele tá certo. Mas o que deixa o sangue ácido é a comida. O que deixa o sangue ácido é a comida. O que deixa o sangue suave é a comida também. Em relação ao Lair Ribeiro, que a água com limão é alcalina, não é. Não é. O dosador provou, azul de bromotimol não tem, não é. Ele falou também que a bebida mais alcalina que a pessoa pode beber naquele dia também não é. É uma das mais ácidas chega a se comparar com refrigerante. Agora, o que, que eu tenho para dizer isso? Não estou falando aqui mal de ninguém, só estou colocando os dois pontos, ok? Onde está a água com limão de benefício? Faltou explicar isso do Dr. Lair Ribeiro, ok? Que o ácido cítrico, ele oxida com ácido clorídrico e alcaliniza instantaneamente. Então, você toma algo ácido, quando chega no estômago, alcaliniza. É, sem dúvida, a bebida que você pode estar ingerindo mais alcalina que existe é o limão. Benefícios deles são incríveis, é indiscutível. Tomar água com limão de jejum é super saudável, em qualquer momento vai ser super saudável, qualquer momento. Porém, tem que ser com água, porque o limão é muito ácido, muito mais ácido só o limão do que a água, mesmo que o dosador esteja igual, a gente sente isso. Quem é paciente com gastrite tem que ir dosando a quantidade de limão que vai estar usando, mas chegou no estômago, instantaneamente ele alcaliniza. Então, eu sempre sugiro tomar água com limão de canudinho. Tem um monte de dentista que reclama por causa do esmalte do dente, pessoas que fizeram tratamentos com limão há muito tempo, tem que fazer isso. Se o Dr. Fernando ou o Dr. Lair Ribeiro quiser refutar isso, estamos tranquilos, tá? Não estou aqui para desmerecer nenhum dos dois, só mostrar que o Dr. Fernando está errado em relação que comida não deixa o corpo alcalino, isso aí é um erro drástico. Estava certo que a água com limão é ácida, estava certíssima, só que não calculou como que fica no estômago quando chega, que existe uma transformação química, e o Lair Ribeiro estava equivocado com o cálculo matemático que ele fez, porque o dosador de pH mostrou que a água com limão é ácida realmente. Porém, chegou no estômago, alcaliniza e é um dos melhores remédios do mundo para deixar o teu sangue alcalino, para deixar o teu corpo suave e todos os processos digestivos e metabólicos que o corpo precisa, o limão é fantástico. Isso aí eu provo num vídeo muito maluco se precisar, ok?